Cara, não vai dar pra passar aquilo ali. Não vai dar pra passar aquilo ali. Tem que abrir aqui a porta, né, tropa? Eu tenho que ir de primeira. Ele tá muito mais rápido. Ai! Passou, mano, seu viado. Cara, eu não posso fazer o que eu tô fazendo. Beleza, tá bom. Tá, eu vou fazer o quê? Ah, ei! Vou passar a visão. Você tem que voltar com aqueles conteúdos sensuais. Para bater nos bronhas para essa sua bundinha e deixarmos a tela cheia de esperma, e pois isso que é bom na sua live. E para finalizar, fazer uma live da cachaça que é GG10K. Vai pegar, né, seu pobre desgraçado, filho de uma puta. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Deixa eu subir, por favor. Sobe. Ai. Pau no cu. É só um só, rapá. Ele mata todo mundo, cara. O que que fudeu? Eu nem lembro de onde eu vim aqui, moleque. Aqui fudeu. Vai, Daniel. Tem alguém falando, hã? Acho que tem alguém pulando, cara. Olha esse barulho. Ó. Mano, que porra é essa, cara?
Ó! Oh. Cara, não vai dar pra mim, cara. Não vai dar pra mim. Eu fui. Tu salvou, né? Pau no cu. Por que tu salvou aqui? Jogo do capeta do caralho. Por que tu salvou, seu arrombado? Tem que ir pra onde? Eu não lembro pra onde eu fui. Eu não lembro, tropa. Pra onde que eu fui? É pra esquerda? Não, não é pra esquerda não, é reto. O cara que fez esse jogo tem problemas. Cara, o cara que fez esse jogo, ele é muito louco. Quieto pra caralho, mané. Acabou o jogo?
sick fuck would do this to somebody. He even took his damn pants. Tell you what. E o cara morto. I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime. And not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck. Amen. Esses caras me verem, me mata? Matei o bicho. Vou pra onde? Vou pra onde? Cara, você é um idiota, cara. Não é possível, cara. No one can know. No one. Billy, você é foda! Não é o Billy, não? Vamos embora. Pra onde que eu vou, meu Deus? Sai desse inferno. Cara, como é bom ver o jogo de dia, mano. A porta do carro! Tem um cara lá na frente! Tem um cara lá na frente! Bora, viado! Ah, não! Vai! O que aconteceu? You press that button. There's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoics with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you? Thank you.
Deus! Zeramos, viado! Zeramos essa buceta, mano! Era o protagonista principal. Jogo bom da porra, mané. O foco agora é o Outlast 2, hein? Puta que pariu. Moleque, o inimigo agora é outro. A história do 2 é pica. O 2 é muito assustador. A felicidade acabou em segunda. Vê a história do Outlast 1 agora? É, eu quero ver a história do Outlast 1, porque eu não entendi nada direito. O 2 é muito pesado. Tá maluco, KM? Loucura. Nunca mais. Vou desinstalar isso aqui. Nunca mais joga essa porra desse 1. Desinstalar. Caralho, GG Outlast 2, filho. Consegue ser melhor que esse? Tu ansiosão pro Outlast 2? Tá ansiosão pro Outlast 2? O 2 é perturbador, papo reto. Caralho, mano. Mano, vocês estão ansiosos pro 2? Eu tô ansioso pro 2. O 2 é exorcismo puro. Eu vou botar aqui, entender a história do Outlast 1. Caralho, Real Madrid meteu 6-0. História. História. Outlast 1. Mais DLC. Aí, ó. Básico. Essa. Eu tô muito PS. Ansioso. Caralho, eu tô muito empolgado também, mano, pra começar a jogar essa porra desse 2. Mas pode tentar começar a jogar essa porra amanhã, hein? O que vocês acham, rapaziada? Já baixa o 2? É, eu vou desinstalar o Outlast, esse 1, e vou baixar o 2 pra mim jogar amanhã, mas quando tiver off. Caralho, filho. Hoje? Não, jogar hoje eu vou jogar, não. Me fodendo. Vou jogar o bagulho hoje. Obrigado, meu amor. Chegou. Zerei, amor, DLC. Finalmente, hein? Porra, passei um perrenguezinho.